pessoal. Arranquei todos os palanques, né? Aí tava arrancando todos os pés também. Tá bem seco. Acho que é velho já esse pé. Aí tem essa brota aqui, ó. E eu acabei ficando com dó de arrancar ele. Eu vou deixar ele aqui por enquanto. Aí depois eu faço outra... Arrumo esses pau, né? Que os pés dele tá bem podre. Foi dar uma ajeitada melhor neles. E faz de novo aqui, né? Eu tenho uma muda lá, mas é de outra qualidade. Então vai ficar... Se esse aqui for pra frente e o outro também, vai ficar duas qualidades diferentes, né? E vamos deixar aí por enquanto. Aqui, ó. Tinha as palhas de milho que a gente tinha tirado daqui. Quem acompanha o canal aí viu que antes do feijão tinha milho, né? Ele tava amontoado ali embaixo. Aí agora tirou o feijão, sobrou uns pezinhos aqui, mas da replanta, então é coisa pouquinha. Então eu esparramei tudo o milho aqui de novo. As palhas, né, de milho. Pra fazer o esterco, né, cobertura da terra. Aí vamos deixar agora um pouquinho sem plantar nada aqui. Vou deixar ela apodrecer um pouco aqui. Aí depois daqui um mês, dois meses, não sei, mais ou menos. A gente vai ver ainda o que a gente vai plantar aqui de novo, né? É pra dar uma estercada na terra. Lá do outro lado também. Eu não filmei não, né? Jogando essa palha, tava amontoada. Mas lá do outro lado, lá, ó. Aqui. Tinha um monte, né? De palha. Aí eu esparramei também na terra lá. Vamos deixar lá descansar um pouquinho, né? Pessoal, hoje é domingão, voltamos aqui na nossa chácara. Vamos dar uma banada melhor no feijão agora, né? Pra finalizar a nossa colheita, né? O pano tá pequeno, não tá dando pra... Tá dando muito certo, não. Funciona, mas não tá dando certo. Tá ventando bastante. Só que o pano nosso aqui tá pequeno, né? Acho que vamos ter que passar na peneira mesmo, né, para finalizar. Pessoal, nossa última banada, né? Agora vamos pesar para ver quantos quilos vai dar. O outro lado aqui. No outro vídeo deu 7 quilos. Foi plantado 600, 700 gramas mais ou menos do outro vídeo. Esse aqui mais ou menos 1 quilo mais ou menos. Então agora vamos pesar pra nós ver quanto que deu. 7 quilos. Sete quilos aqui. Aqui duas sacolinhas deu 7. Vamos pesar mais duas aqui, né, pra nós ver. Aqui é o senhor que vai pôr aí, tiozão. Pega lá, Pedro. Acho que não tá verde, não. Oito quilos. Pessoal, mais 8 quilos aqui, né? Então, 15 quilos. Deu 15 quilos, né? Então, nossa produção foi satisfatória. Se você assistiu até aqui, não foi inscrito no canal, se inscreva no canal.
ative o sininho, comenta e compartilhe com os amigos para ajudar nós a fortalecer nosso canal. Então vamos limpar agora o panão aqui, né? E até o próximo vídeo, se Deus quiser.